China Farinha. Portanto, nascermos dentro aqui do Gaima. Para começar isto, para muito tem que ter água. Para andar à volta tem que ter água. O mundo é como uma viola. E o recordar e o reviver de memórias antigas. Onde hoje a biblioteca era uma padaria. Na altura trabalhava-se às vossos pais e fazia-se tudo relacionado com o mundo. Uma ferradita para a gente comer. E moinho, e cozinho, e comi, pronto.